Hoje a Best Carreiro World é uma grande realidade. Um parque orgulhosamente brasileiro e já estamos entre os 5 do mundo. E continuamos a crescer dia a dia. Todos nós sonhamos com um mundo encantado, sem guerras, sem poluição, sem agressões, aqui em Beto Carreiro. Tudo é alegria, cores vivas, risos, gargalhadas e muita fantasia.